proteção contra maldições, inimigos, traições e todo o mal espiritual. Oração a São Bento. Você sente que precisa de proteção espiritual urgente? Sente que enfrentou traições, inveja, maldade ou energias negativas direcionadas à sua vida? Então permaneça neste vídeo até o final, porque hoje vamos fazer juntos uma poderosa oração de São Bento, pedindo intercessão diante de Deus para a proteção contra maldições, inimigos, traições e todo o mal espiritual que tenta perturbar sua paz. Prepare seu coração, acalme sua mente e entre neste momento de fé profunda, porque esta oração foi feita especialmente para trazer proteção, libertação espiritual e paz interior, fortalecendo sua vida sob a luz e a proteção divina. Fique comigo, reze com fé e permita que a presença de Deus, através da intercessão de São Bento, envolva sua vida com proteção, paz e segurança espiritual desde agora. Agora vamos orar. Amado São Bento, santo fiel e vigilante, eu me coloco neste momento em oração, com o coração sincero e a mente voltada para o alto, confiando que a sua intercessão diante de Deus alcança aqueles que buscam proteção, paz e libertação de todo o mal que tenta se aproximar em silêncio ou de maneira evidente. Como mulher que deseja viver em tranquilidade, dignidade e luz, eu me apresento espiritualmente diante de sua presença, pedindo que interceda por mim junto ao Senhor, para que toda maldade direcionada contra a minha vida seja quebrada, anulada e afastada, sem deixar vestígios, sem deixar sombras, sem deixar marcas em meu caminho, em minha mente ou em meu coração. São Bento, defensor contra as armadilhas do mal e contra as intenções ocultas que tentam prejudicar os filhos e filhas de Deus, olhe por mim com sua proteção firme e constante, para que nenhuma ação negativa, nenhuma inveja, nenhuma intenção maliciosa e nenhum pensamento direcionado ao meu mal tenha poder sobre a minha vida, sobre meus projetos, sobre meu descanso e sobre tudo aquilo que Deus preparou para mim. Eu peço que, por sua intercessão diante do Altíssimo, todo o mal que meu pior inimigo tenta lançar contra mim seja neutralizado antes mesmo de alcançar a minha vida, que cada intenção ruim seja desfeita pela luz divina e que toda tentativa de me atingir espiritualmente ou emocionalmente seja transformada em nada, como poeira levada pelo vento, sem efeito, sem domínio e sem permanência. Que a presença de Deus, por meio de sua intercessão, estabeleça um escudo invisível ao meu redor, protegendo meus pensamentos, minhas emoções, minhas decisões e cada passo que dou diariamente, para que eu permaneça firme, tranquila e protegida, mesmo quando não vejo ou não compreendo as intenções ocultas que existem ao meu redor. São Bento, que enfrentou provações espirituais e permaneceu firme na fé, interceda por mim para que toda energia negativa enviada contra a minha vida seja impedida de agir, seja anulada antes de se aproximar e seja completamente afastada pela misericórdia divina. Que nenhuma palavra maldosa tenha efeito sobre mim, que nenhuma inveja encontre espaço em minha vida, e que nenhuma ação feita com más intenções consiga ultrapassar a proteção que vem de Deus através de sua intercessão amorosa e vigilante. Que toda maldade planejada contra mim se desfaça no silêncio da justiça divina, sem causar dano, sem causar medo e sem causar perturbação em meu espírito. Eu peço que Deus, ouvindo a sua intercessão, ilumine minha vida com paz verdadeira, afastando toda sombra espiritual, toda negatividade e toda influência maligna que tenta agir contra mim de maneira visível ou invisível. Que minha casa seja protegida, que meu corpo seja guardado, que minha mente permaneça serena e que meu coração não seja atingido por pensamentos negativos plantados por pessoas que desejam o meu mal. Que cada espaço por onde eu passo seja abençoado e protegido, e que a presença divina caminhe comigo em todos os momentos do dia e da noite. São Bento, afaste de mim toda malícia, toda perseguição espiritual, toda intenção oculta e toda tentativa de me prejudicar, principalmente aquelas que partem de quem deseja o meu mal em silêncio ou em segredo.
Interceda para que Deus veja tudo aquilo que eu não vejo, saiba de tudo aquilo que eu desconheço e me proteja de tudo aquilo que tenta agir contra mim de maneira disfarçada. Que nenhuma armadilha espiritual seja eficaz contra a minha vida, e que toda negatividade direcionada a mim perca completamente o seu efeito diante da presença divina. Que a proteção do Senhor, alcançada por meio da sua intercessão, esteja presente em meus pensamentos, em minhas palavras e em minhas atitudes, afastando qualquer influência negativa que tente causar confusão, medo ou insegurança dentro de mim. Que eu permaneça em paz, confiante e espiritualmente protegida, sabendo que Deus cuida de mim e que sua intercessão fortalece a proteção divina ao meu redor, mesmo nos momentos em que eu me sinto vulnerável ou cansada. São Bento, interceda por mim para que toda injustiça espiritual seja impedida de agir contra a minha vida, e que qualquer mal planejado contra mim retorne ao nada, sem alcançar meu destino, sem afetar meu caminho e sem interferir nos planos que Deus tem para mim. Que o Senhor, em sua infinita misericórdia, me cubra com sua proteção constante, afastando pessoas falsas, intenções maliciosas e toda negatividade que tenta se aproximar da minha vida. Que a minha vida seja envolvida pela paz divina, que meus pensamentos permaneçam tranquilos e que minha alma permaneça segura sob a proteção do Altíssimo, através da sua intercessão fiel. Que todo medo seja afastado, toda inquietação seja substituída por serenidade e toda ameaça espiritual seja anulada pela luz de Deus. Que eu sinta a presença divina ao meu redor, protegendo cada detalhe da minha existência e impedindo que qualquer mal prevaleça contra mim. São Bento, permaneça como intercessor diante de Deus por mim, especialmente contra a maldade do meu pior inimigo, para que nenhuma intenção negativa tenha sucesso e para que toda ação contrária ao meu bem seja desfeita pela justiça divina. Que Deus veja minha sinceridade, minha fé e meu desejo de viver em paz, livre de perseguições espirituais, livre de invejas e livre de qualquer influência que tente me prejudicar. Que a presença divina, alcançada por sua intercessão, permaneça constante em minha vida, protegendo o meu presente, iluminando o meu futuro e afastando definitivamente toda a maldade direcionada contra mim. Que eu caminhe com segurança espiritual, com tranquilidade interior e com confiança no cuidado de Deus, sabendo que estou protegida contra todo o mal visível e invisível. Agora, servo fiel de Deus e guardião contra toda maldade espiritual, eu me coloco diante da sua intercessão com humildade e confiança, reconhecendo que o Senhor é poderoso para proteger aqueles que buscam refúgio na luz divina. Neste momento, como mulher que deseja viver em paz, segurança espiritual e sob a proteção do Altíssimo, elevo meus pensamentos a Deus por meio da sua intercessão, para que toda maldição, toda palavra negativa, toda intenção maldosa e todo mal direcionado contra a minha vida sejam anulados pela justiça divina, sem permanecer, sem se fixar e sem encontrar espaço em meu caminho, em minha mente ou em minha existência. São Bento, santo vigilante contra as armadilhas do mal, interceda por mim diante de Deus para que toda energia negativa lançada contra mim, seja conhecida ou desconhecida, visível ou invisível, seja desfeita pelo poder do Senhor, antes mesmo de alcançar qualquer área da minha vida. Que nenhuma intenção carregada de inveja, ódio ou malícia tenha poder sobre mim, e que todo mal espiritual direcionado à minha vida seja impedido de agir, sendo neutralizado pela presença divina que me guarda, me protege e me acompanha em todos os momentos do dia e da noite. Peço que Deus, ouvindo a sua intercessão, me cubra com proteção constante, impedindo que qualquer maldição lançada por meu pior inimigo tenha efeito sobre mim, sobre meu destino, sobre minha paz e sobre tudo aquilo que faz parte da minha vida. Que toda palavra negativa, todo pensamento malicioso e toda intenção contrária ao meu bem sejam desfeitos pela luz do Senhor, retornando ao nada, sem causar dano, sem causar perturbação e sem atingir meu espírito. Que cada tentativa de me atingir espiritualmente seja anulada pela misericórdia divina,
e que eu permaneça protegida, tranquila e espiritualmente guardada. São Bento, interceda diante de Deus para que todo mal que tenha sido direcionado contra mim retorne à origem sem violência, sem vingança e sem ódio, mas como sinal de justiça divina, para que aquele que desejou o mal compreenda que o caminho correto é o caminho de Deus, o caminho da bondade, da verdade e da paz. Que o Senhor ilumine a consciência do meu inimigo, afastando dele pensamentos negativos e mostrando que nenhuma ação maldosa traz verdadeiro benefício, e que somente o bem conduz à verdadeira paz espiritual. Que Deus, em sua infinita sabedoria, transforme toda a negatividade lançada contra mim em proteção ao meu redor, criando um amparo espiritual constante que impede a aproximação de qualquer influência maligna. Que minha vida permaneça guardada contra toda maldição, contra toda inveja, contra toda intenção oculta e contra toda ação espiritual negativa que tente agir em silêncio contra mim. Que nada que tenha sido lançado espiritualmente contra a minha vida permaneça ativo, e que tudo seja anulado pela presença divina que governa sobre todas as coisas. São Bento, que sua intercessão seja como um escudo espiritual ao meu redor, impedindo que qualquer mal espiritual encontre espaço em minha vida, em minha casa, em meus pensamentos e em tudo aquilo que faz parte do meu cotidiano. Que a luz de Deus esteja presente ao meu redor continuamente, afastando qualquer sombra espiritual e impedindo que qualquer maldição se aproxime, se fixe ou tenha qualquer efeito sobre mim. Que cada instante da minha vida seja guardado pela proteção divina, e que eu permaneça em paz, segura e espiritualmente protegida. Peço que Deus, por meio da sua intercessão, purifique todo o ambiente ao meu redor, afastando toda negatividade espiritual e toda influência maligna que tente agir contra mim direta ou indiretamente. Que nenhuma intenção maldosa prevaleça, que nenhuma ação espiritual negativa tenha sucesso e que todo mal direcionado à minha vida seja impedido de agir antes mesmo de se aproximar. Que eu seja protegida em todos os lugares por onde eu passo, em todos os momentos do meu dia e em todos os pensamentos que habitam minha mente. São Bento, interceda para que minha vida permaneça sob a luz divina, livre de qualquer maldição, livre de qualquer perseguição espiritual e livre de qualquer intenção negativa enviada por meu pior inimigo. Que Deus veja minha sinceridade, minha fé e meu desejo de viver em paz, protegida contra toda maldade visível e invisível. Que nenhuma palavra negativa tenha poder sobre mim, que nenhum pensamento malicioso encontre espaço em meu espírito e que nenhuma ação contrária ao meu bem consiga ultrapassar a proteção divina que me guarda. Que o Senhor, em sua justiça perfeita, faça com que todo mal lançado contra mim retorne à origem como aprendizado espiritual, para que aquele que desejou o mal compreenda que a vida deve ser conduzida pelo bem, pela verdade e pela presença de Deus. Que essa compreensão traga transformação ao coração do meu inimigo, afastando dele qualquer desejo de prejudicar e conduzindo seus pensamentos para o caminho correto, que é o caminho da luz e da bondade. São Bento, permaneça intercedendo por mim diante de Deus, para que eu esteja sempre protegida contra toda maldição, contra toda inveja, contra toda negatividade espiritual e contra toda intenção maldosa direcionada à minha vida. Que minha mente permaneça tranquila, que meu coração permaneça em paz e que minha vida seja continuamente guardada pela presença divina. Que eu caminhe com serenidade, segurança espiritual e confiança no cuidado de Deus, sabendo que nenhuma maldade terá poder sobre mim. Que a proteção divina, alcançada por sua intercessão, esteja presente em todos os aspectos da minha vida, afastando definitivamente todo o mal espiritual, toda influência negativa e toda maldição que possa ter sido lançada contra mim. Que eu permaneça espiritualmente protegida, segura e amparada sob a luz do Senhor, hoje e sempre, com paz verdadeira em minha vida e com a certeza de que Deus me guarda, me protege e me acompanha em todos os momentos.
Neste instante, fiel servo de Deus e poderoso intercessor contra todo o mal espiritual e contra as injustiças que atingem a alma humana, eu me coloco em oração neste momento com sinceridade, humildade e confiança na misericórdia divina, reconhecendo que o Senhor, por meio de sua intercessão, protege aqueles que buscam a luz de Deus com fé e esperança. Como mulher que deseja seguir em paz, com dignidade, equilíbrio interior e segurança espiritual, apresento diante de Deus, através da sua intercessão, toda a dor causada pelas traições que meu pior inimigo realizou contra mim, sejam elas visíveis ou ocultas, diretas ou silenciosas, conscientes ou disfarçadas, para que nada disso tenha domínio sobre a minha vida, sobre meus pensamentos ou sobre o meu destino preparado por Deus. São Bento, interceda por mim diante do Altíssimo para que minha vida seja protegida contra as consequências das traições que tentaram me atingir emocionalmente, espiritualmente e até mesmo mentalmente, impedindo que essas experiências negativas deixem marcas profundas em meu coração ou gerem desânimo, tristeza ou insegurança em meu espírito. Que toda dor causada por atitudes desleais seja transformada em aprendizado espiritual, em sabedoria interior e em fortalecimento da minha confiança em Deus, para que eu não seja definida pelas ações do meu inimigo, mas sim pela luz divina que me guia e me guarda todos os dias. Peço que Deus, ouvindo a sua intercessão, me proteja contra qualquer lembrança que tente reacender sentimentos de tristeza, mágoa ou revolta dentro de mim, para que meu coração permaneça em paz, equilibrado e firme na presença divina. Que as traições que foram realizadas contra mim não tenham poder para abalar minha fé, não tenham poder para confundir meus pensamentos e não tenham poder para enfraquecer minha esperança em dias melhores, guiados pela proteção e pela presença constante do Senhor em minha vida. São Bento, defensor contra as armadilhas do mal e contra as intenções injustas que se escondem por trás de atitudes desleais, interceda por mim para que toda energia negativa gerada por essas traições seja neutralizada pela luz de Deus, impedindo que qualquer influência negativa permaneça ativa em minha vida. Que toda palavra dita contra mim com malícia, toda ação realizada com falsidade e toda atitude marcada pela deslealdade sejam desfeitas espiritualmente pela justiça divina, sem causar dano duradouro em minha mente, em minha paz ou em meu caminho. Que Deus, em sua infinita misericórdia, fortaleça meu coração para que eu consiga superar cada lembrança difícil, cada decepção vivida e cada momento em que fui injustamente ferida por atitudes traiçoeiras, transformando tudo isso em superação, sabedoria e renovação interior. Que minha vida não fique presa ao passado, que meus pensamentos não permaneçam ligados à dor e que meu espírito não carregue pesos emocionais causados por quem agiu com deslealdade contra mim. São Bento, interceda diante de Deus para que minha mente seja protegida contra pensamentos negativos que surgem a partir das traições que sofri, para que eu tenha serenidade, clareza e paz interior, mesmo diante das lembranças que ainda tentam me entristecer. Que Deus ilumine minha consciência com tranquilidade, afastando toda perturbação emocional e toda influência negativa que tenha sido causada por atitudes injustas do meu pior inimigo. Peço também que, por meio da sua intercessão, Deus me ajude a superar completamente as consequências espirituais e emocionais dessas traições, permitindo que eu siga em frente com leveza, equilíbrio e confiança no cuidado divino. Que nenhuma ação desleal tenha poder para bloquear minha felicidade, para atrasar meus caminhos ou para afetar aquilo que Deus preparou para minha vida com amor e proteção. São Bento, Santo Vigilante, afaste de mim toda negatividade que tenha surgido a partir das traições sofridas, impedindo que mágoas se transformem em tristeza constante ou em inquietação interior. Que meu coração seja preenchido pela paz que vem de Deus, e que minha mente permaneça tranquila, segura e protegida contra qualquer lembrança dolorosa que tente enfraquecer minha alegria ou minha esperança. Que Deus, ouvindo a sua intercessão, restaure minha paz interior,
fortalecendo minha confiança na justiça divina e na proteção espiritual que me acompanha todos os dias. Que eu não seja dominada por pensamentos de revolta, nem por sentimentos de dor persistente, mas que eu seja conduzida pela serenidade, pela sabedoria e pela luz divina que guia minha vida com amor e cuidado. São Bento, interceda por mim para que toda consequência negativa causada pelas traições do meu pior inimigo seja anulada espiritualmente, impedindo que essas ações tenham continuidade em minha vida presente ou futura. Que Deus me proteja contra novas decepções, contra novas falsidades e contra qualquer atitude injusta que tente se repetir em meu caminho, mantendo-me segura sob sua proteção constante. Que minha vida seja conduzida pela paz, pela clareza interior e pela presença divina, afastando qualquer influência negativa que tenha surgido a partir dessas experiências dolorosas. Que eu tenha equilíbrio emocional, tranquilidade espiritual e confiança em Deus, sabendo que nenhuma traição é maior que a proteção divina que me guarda. São Bento, permaneça como intercessor fiel diante de Deus por mim, especialmente para que eu consiga superar todas as traições que sofri, sem carregar amargura, sem carregar tristeza permanente e sem permitir que essas experiências definam meu valor ou minha essência. Que Deus renove minha paz, fortaleça minha serenidade e ilumine meu caminho com proteção constante, impedindo que qualquer maldade passada continue influenciando minha vida. Que eu siga em frente protegida, amparada espiritualmente e guiada pela luz divina, com o coração em paz, a mente tranquila e a certeza de que Deus me guarda, me protege e me conduz para caminhos de bem, mesmo após todas as traições enfrentadas. E que, sob a sua intercessão, São Bento, minha vida permaneça protegida contra toda injustiça, contra toda maldade e contra toda influência negativa, hoje e sempre, sob a proteção misericordiosa do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.